Fala galerinha, eu sou o Norberto, esse aqui é mais um vídeo do Elefante Literário e eu vim trazer aqui o vídeo que várias pessoas já trouxeram por aí internet afora, no BookTube, no Twitter, no BookTok, em todas as redes literárias, que são os livros para ler em 2022. E eu selecionei aqui 12 livros, né? Queria trazer mais, mas eu resolvi botar minha mão na minha consciência e selecionar só 12. Um por mês, basicamente. Não que eu vá ler um por mês desses, pode ser que tenha mês que eu leia mais de um deles, mas enfim, eu acho que 12 é uma boa quantidade para se colocar como meta para um ano inteiro. Então vamos lá. O primeiro livro que eu trouxe aqui para essa lista é o livro A História Secreta, de Donna Tartt. Esse aqui é um livro que eu comprei faz um ano mais ou menos, um ano e um pouquinho. E eu tava com muita vontade de ler na época. Depois que eu comprei, perdi essa vontade. Mas muito do que me fez perder essa vontade foi a diagramação do livro, que as páginas são literalmente espremidas dentro das. As letras são espremidas dentro das páginas. E dá um pouquinho de preguiça. Essa é uma história que as pessoas falam muito bem, que tem uma vibe meio Dark Academia e que eu tenho muito interesse de ler, mas pelo título e pela capa, porque na verdade não sei basicamente sobre o que fala, né? Eu gosto de pegar os livros assim, de surpresa, sem saber muitas coisas, pra ir de surpresa mesmo, né? E sem. Eu acho que a experiência pode ser melhor se a pessoa for às cegas pegar as leituras. Então, A História Secreta é um dos livros que eu pretendo ler em 2022. Outro livro é O Primeiro Beijo de Romeu, de Felipe Cabral, que foi lançado recentemente, foi lançado em 2021. Se eu não me engano, é o primeiro livro jovem adulto nacional que tem um casal gay se beijando na capa. Então, assim, um livro que fez história, né, que faz história, é um marco na história da literatura nacional. E as pessoas estão falando super bem. Esse aqui já tem a diagramação confortável, é aquele sabor, né? Para você ler assim, super tranquilo, sem ninguém para te atrapalhar e você só curtir a história. Ele vem também com um card, além do marcador que está em algum lugar por ali, vem um card com a ilustração da capa e atrás simula a credencial de entrada na Bienal do Livro, que se eu não me engano é onde se passa essa história, né? Numa Bienal, tem até umas mãozinhas com uns livrinhos aqui atrás. E pronto, esse aqui é um dos primeiros. É um dos primeiros, não, é o primeiro livro nacional dessa lista dos que eu pretendo ler e vamos embora. Terceiro livro que eu pretendo ler em 2022, neste ano, que eu tinha lido no ano passado, que pretendia ler ali por março, mais ou menos, mas aí essa data ficou com Deus, porque eu pego para ler em algum outro momento, muito provavelmente, se eu não pegar nesse momento, enfim. É o livro A Vida Invisível, de Ed La Rue, que as pessoas, assim, surtaram por alguns meses, por várias semanas, aí na internet afora. Eu ainda não li porque tava esperando um pouquinho a hype passar. Eu acredito que já tenha passado um pouco, apesar das pessoas ainda lembrarem e amarem essa história. Espero que eu possa gostar também. Já fiquei sabendo que não é um livro assim super veloz, super ágil e rápido de se ler. É um livro que dedica um pouco de tempo, de atenção e de dedicação. Mas vamos ver o que é que esse ano vai trazer aqui, né? Com essas minhas experiências nas leituras. Esse aqui é um livro que eu tô realmente empolgado para ler, um dos que eu tô realmente empolgado. Alguns nessa lista eu tô menos empolgado que outros, mas são livros que eu acredito que o tempo deles é esse ano, desse ano não pode passar. O próximo livro é A Dança da Água, de Ta-Nehisi Coates. Esse aqui é um livro que eu sempre tive vontade de ler, desde que eu vi que ele ia ser lançado, desde que eu vi a capa pela primeira vez, principalmente, me chamou muita atenção. Só que aí, depois de um tempo que ele foi lançado, também não sei sobre o que fala, tá? Eu vi algumas pessoas que não gostaram tanto assim, né? Deram as estrelas baixas ali, aí eu meio que deixei ele de lado da minha wishlist e depois coloquei de novo porque, enfim, voltou à vontade de ler. Comprei, tava aqui em casa parado, tem algum tempo. E eu acho que esse ano vem aí essa leitura. Tomara que venha. Quando vê, final do ano eu tô aqui. Ai, os livros que eu li daquela lista de 12? Um só. A Dança da Água para 2022. Inclusive, esses livros não são fininhos, tá? Nenhum deles. São todos basicamente dessa grossura que tem. Deixa eu ver quantas. Umas 400 páginas em média cada um deles. E outro que não é fininho nem nada é Nossa Parte de Noite, de Mariana Henriques, que tem essa capa roxa bonitona aqui também. Foi publicado pela editora Intrínseca. E é um dos livros que saiu na caixinha de assinatura Intrínsecos, que eu, até esse momento que eu tô gravando esse vídeo, não assino, mas tô pensando em assinar. Ele tem 540 páginas, mais ou menos. Eu sei que ele tem uma vibe meio misteriosa. Não sei se é terror, se é horror, mas eu sei que a escrita de Mariana Henriques é muito boa. Eu já li dela As Coisas Que Perdemos no Fogo, e foi um livro que eu gostei demais. É um livro de pequenos contos,
Eu acho que isso são crônicas. Não sei, são pequenos textos. Mas aqui mesmo atrás já diz assim: Mariana Henriquez consegue transformar o sinistro em uma forma de poesia. É o romance mais brilhante e ambicioso da autora. Tô com muita curiosidade de ler esse livro. Quem eu vi que tava lendo recentemente foi Guilherme, do Primeiro Plano, e tem um perfil lá no Instagram também que fala sobre cinema, sobre filmes, para quem gosta de assistir. Primeiro Plano. E aí pronto, nossa parte de noite de Mariana Henriquez. Outro livro que eu quero muito ler em 2022 é um clássico da literatura nacional que eu ainda não tinha lido e apoiei no projeto que teve lá no Catarse, que é um projeto de Clara dos Anjos, que foi o projeto de Clara dos Anjos, publicado pela editora Escureceu. O autor é Lima Barreto. E aqui diz assim: em Clara dos Anjos, um clássico da literatura brasileira, Lima Barreto conta a história de uma jovem negra que, apesar da cautela da família, é iludida e seduzida por um rapaz branco de condição social menos humilde do que a sua. Como isso acabará? Né? Fica aí o questionamento. Ele tem menos de 200 páginas e a diagramação também é super confortável e é um livro que tá numa edição assim muito bonita. Tem ilustrações, tem fotos e é capa dura, né? Pra quem ainda não percebeu. E tá realmente muito bonito. Tô morrendo de vontade de ler tanto esse livro quanto os outros livros da editora que eu apoiei e que tem chegado aqui em casa e que estão chegando, né? Porque, se eu não me engano, ainda tá pra chegar livro. Já tem um clássico aqui nessa lista pra 2022. Eu não sei se tem muitos outros ou se tem outros, mas eu pretendo também ler alguns clássicos nesse ano de 2022. Inclusive tem uns ali na estante, na prateleira, só olhando pra mim. Outro livro que eu pretendo ler é um calhamacinho que tá aqui todo compacto porque ainda tá no plástico. Um calhamacinho de terror, do autor provavelmente mais conhecido de terror que nós temos na atualidade, que é Stephen King. O livro Novembro de 63 é um que chegou aqui em casa recentemente e que eu tava com muita vontade já de ler, se eu não me engano. Eu não sei também muita história sobre o que fala. Tem viagem no tempo aqui nesse livro e eu não sei se é mais voltado pro terror ou se é mais voltado pra essa questão da ficção científica, pra uma vibe mais diferenciada. Fica aí o questionamento. Tem escrito na capa: JFK morto a tiros, LBJ empossada, primeira dama escapa ilesa, atirador acusado pelo assassinato. Então, né? Provavelmente tem alguma coisa a ver com isso, já que a capa é toda personalizada com esses temas. Não vou tirar do plástico agora, quando eu for ler, eu tiro. Vamos deixar por aqui, porque, enfim, pra não pegar poeira, né? É isso. Um livro de Stephen King na minha lista de 12 pra ler em 2022. Tem outros aqui na estante que eu também pretendo ler, inclusive, não sei nem se dá pra ver aqui, talvez dê. Ó, O Cemitério e Billy Summers. Esses dois aqui estão aqui na estante que eu também pretendo ler nesse ano. Mais um livro que é o queridinho, assim, de muitas pessoas na internet, um dos livros mais vendidos e mais bem avaliados dos últimos meses, não sei. Enfim, essa informação eu trouxe da minha própria cabeça, acabei de inventar pelo que eu vi aí na internet afora, que é Flores para Algernon, um livro que foi muito comentado, foi muito lido, é muito bem comentado, inclusive as pessoas gostam muito e se emocionam bastante com essa história aqui. Eu sei por cima sobre o que fala, já tô vendo aqui, eu acho que eu tô abrindo pela primeira vez e folheando assim, que tem as letrinhas bem pequenininhas. Ele tem quase 300 páginas. Esse aqui é um dos que eu tô bem ansioso pra ler durante esse ano, porque eu vi pessoas que eu gosto de ver falar sobre livros e que eu muitas vezes tenho leituras parecidas, assim, que gosto, gostando desse livro aqui também. Eu acho que eu falei tudo enrolado aqui nessa frase, mas deu pra entender que pessoas em quem eu confio na avaliação gostaram desse livro, então pode ser que eu goste também. Na verdade, eu espero que eu goste. Eu espero que eu goste de todos, né? Porque a pior coisa é você pegar um livro, investir um tempo num livro e depois, no final das contas, você odiar. Mas esse aqui eu acredito que eu vou amar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 livros. O nono livro que eu pretendo ler no ano 2022 é Demerara, de Wagner G. Barreira. Esse livro aqui foi publicado pela editora Instante. Tô falando certo? Tô falando certo. Editora Instante. Eu também não sei muito sobre o que fala, mas estava na minha lista durante um bom tempo e eu resolvi comprar. Ele sempre estava um pouco caro, mas eu acabei achando uma promoção, que na verdade foi uma promoção do Scooby. Eu peguei de troca do Scooby e foi tipo assim, tudo pra mim, né? Peguei o livro de graça. Mas eu sei que tem a ver com ficção misturada com elementos históricos, meio que uma ficção histórica, a ver com imigração, não sei o quê, meio que tem uma pegada de um menino que faz alguns trambiques num porto, não sei o quê. Uma vibe como se fosse O Garoto do Convés, de John Boyne. Só que eu acho que não tem nada a ver, no final das contas. Enfim, é um livro que eu também tô bem ansioso pra ler. Antes de eu pegar esse livro, na verdade, eu pensei que ele era maior, mais grossinho, mas é bem fininho. É um dos mais finos que tem nessa lista aqui. E eu tô amando. Tem 150 páginas, basicamente. Vai dar certo. Vem aí em 2022. Fui pegar o livro e derrubei tudo. Os marcadores sobreviventes. Meu Deus.
Meu Deus, o que é que rolou aqui? Daqui a pouco eu arrumo. Um dos títulos mais icônicos da minha estante, que eu já inclusive falei em vídeo aquele sobre títulos de livros que eu adoro, que eu acho muito bonitos, Não Se Pode Morar Nos Olhos de um Gato, é um livro assim que me encanta desde que eu vi essa capa e esse título pela primeira vez. Ele é escrito por Ana Margarida de Carvalho e foi publicado pela editora Dublinense. Esse sim também é grossinho, apesar de ser pequeno. Ele tem suas 400 páginas em média, seguindo a média dos outros livros, no geral. Mais um marcador que caiu. A gravidade não tá me ajudando aqui. Às vezes eu confundo essas duas histórias. Já confundi algumas vezes essas capas pensando que era o mesmo, ou achando, falando um achando que era outro, falando o outro achando que era... Mas é mais um livro que eu vou pegar meio que de surpresa, sem saber muito bem sobre o que fala, mas eu já sei que é um livro que também não é muito fácil de ler. É um livro um pouco denso, provavelmente. E quando eu folheio, eu vejo que é daqueles livros que tem parágrafos que ocupam várias páginas. Então pode ser que seja uma leitura um pouco cansativa. Vamos ver o que é que vai dar, sem pressão, vamos só ser feliz. Esses marcadores não tem quem faça eu apanhar agora, daqui a pouco eu apanho. Tá quase terminando a lista, os livros que estavam aqui atrás já acabaram, inclusive tem que pegar outro ali. O próximo livro que eu tô com muita vontade de ler esse ano é o lançamento recente da editora Literalize, Uma Melodia de Sombras e Ruínas, de Roseanne A. Brown, que tem essa capa muito bonita aqui. Ô, capa bonita, vem com fitilho, bonitão, capa dura. A diagramação dos livros da editora Literalize são muito confortáveis. Então, acho que essa leitura, apesar de ser um livro grande também, tem o quê? 520 páginas. Apesar de ser grande, eu acho que vai ser uma boa leitura. Ele tem a folha de guarda personalizada, o começo dos capítulos também. Então, é uma edição que é bem caprichada mesmo. E tem toda uma questão de um torneio, de uma princesa. Aí tem esse menino, recebe uma missão de que tem que matar a princesa, só que ao mesmo tempo a irmã dele é sequestrada e essa princesa precisa fazer alguma coisa. Enfim, é um grande rolo. E provavelmente os dois personagens, provavelmente não, os dois personagens vão se juntar em algum momento. Muito provavelmente, eu só sei bem por cima, eles vão viver ali alguns amores e romances e brigas em algum momento, provavelmente. É isso que eu sei sobre essa história, que eu também tô bem ansioso para ler. Para ir finalizando já a nossa lista, que já tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 livros. Na verdade, é o último livro, né, que nós temos para trazer aqui. Clara e o Sol, de Kazuo Ishiguro, um dos autores que eu mais gosto de ler, apesar de só ter lido dois livros dele até hoje, que foram Os Vestígios do Dia... Mentira, Não Me Abandone Jamais e O Gigante Enterrado. Os Vestígios do Dia tá ali para eu ler também. É porque eu olhei, aí vi, aí falei o nome errado. Mas Kazuo Ishiguro é um autor que eu acho muito legal, pelo menos até agora, pelo que eu li, porque eu não li todos os livros, mas porque ele escreve muitos gêneros diferentes. Por exemplo, o Não Me Abandone Jamais é uma ficção científica, enquanto O Gigante Enterrado é mais puxado pro lado da fantasia, meio medieval, meio épica, com romance ali misturado, um drama, na verdade, um grande drama. Só que não pense que é uma fantasia no sentido de, é fantasia como a gente conhece as fantasias jovens por aí, é uma coisa mais lenta, arrastada, mais contemplativa, e que eu amo demais. Então eu espero muito gostar dessa leitura aqui também, que eu fiquei muito curioso desde que eu vi que tava pra ser lançado aqui. Primeiro, pra completar minha coleção, segundo, pra pegar pra ler e conhecer essa história, que também é uma ficção científica. E Clara, só que não tá escrito Kazuo, Clara aqui embaixo, é uma inteligência artificial, se eu não me engano, e a gente vai conhecer essa personagem. E eu não quero nem ler aqui pra não ser influenciado, né? Pela sinopse nem nada. Pegar esse livro, mais um livro que eu pretendo pegar às cegas, sem saber muitas coisas da história. Nessa lista também tava o livro Torto Arado, de Itamar Vieira Júnior. Só que aí eu peguei esse livro, eu tô gravando esse vídeo dia 28 de dezembro. E eu peguei esse livro faz uns 2 ou 3 dias pra ler. E eu tô lendo. Pode ser que eu termine ainda esse ano. Aí se eu não terminar esse ano, faz de conta que eu coloquei aqui nessa lista pra terminar em 2022 também. Tô muito ansioso por essas leituras, assim, com expectativas moderadas. Espero que sejam ótimas leituras e espero que eu não derrube essa pilha de livros também, nem a câmera que eu acabei de chutar. E é isso. Se você já leu algum desses livros, coloca aqui nos comentários pra eu saber o que é que você achou. Se você acha que eu deva começar por algum em específico, diz aqui nos comentários também pra eu saber, pra gente conversar um pouquinho, falar um pouquinho sobre esses livros.
aqui. E eu desejo que todo mundo também tenha ótimas leituras nesse ano de 2022 e que eu possa concluir essas aqui que eu me propus a fazer. Muito obrigado por ter assistido esse vídeo até esse momento. Segue o Elefante Literário nas redes sociais. Lembra que aqui no box de descrição tem links por onde você pode comprar esses livros ou qualquer outra coisa que você quiser na Amazon, Submarino e Americanas, tá certo? Eu recebo uma pequena comissão por cada compra feita com esses links, então vem me ajudar demais. Mais uma vez, obrigado por ter assistido esse vídeo até aqui e a gente se vê já já aqui no Elefante Literário. Valeu!